Estou fazendo os preparos do meu drone para decolar. Ah, pessoal, já vou logo avisando. Hoje não tem imagens aéreas. A câmera do meu drone está quebrada. Minha câmera do meu drone está quebrada desde de sábado, dia 18, quando eu estava filmando os carros da polícia no toque de recolher que teve aqui na Bahia. Já acabou ontem, domingo, dia 19. Aí está meu drone, sem câmera, só com bateria no seu sistema. Vou agora trocar a bateria do meu drone. Deixa eu trocar a bateria do meu drone porque eu esqueci que sábado passado, dia 18 de julho de 2020, eu havia filmado os carros da polícia com o toque de recolher na Bahia. Essa bateria eu esqueci de carregar, infelizmente. Essa bateria eu vou trocar agora, peraí. Deixa eu trocar aqui a bateria por outra nova. Vou retirando a bateria das. Pronto, tirei. Tirei a bateria de sábado passado, da filmagem dos carros da polícia, do toque de recolher. Vou guardar minha bateria velha. E agora eu vou colocar a bateria nova no drone, só daqui a um minutinho, peraí. Pronto. Bateria velha recolhida no seu recipiente. Pronto. Agora vamos para a bateria nova. Agora sim, bateria nova no meu drone. Vamos colocar no drone. Pronto. Bateria nova acoplada no meu drone. Vamos ligá-lo. Pronto. Agora vamos calibrar meu drone aqui no solo, antes de voar. E já como eu acabei de falar, eu filmei o carro da polícia sábado passado, há 2 dias atrás. Quebrou a câmera na hora do pouso, então hoje eu não vou fazer imagens aéreas. Eu vou fazer imagens do drone no céu e eu no solo, pilotando o drone. Numa outra ocasião, eu prometo que vou filmar imagens aéreas, tá pessoal? Hoje não é o momento, infelizmente. Vamos filmar só o drone no céu, voando, solitariamente, sem câmera. Aqui está meu rádio calibrando meu drone. Deixa eu colocar aqui o celular dentro do meu rádio. Pronto, que pena que meu celular não pode voar dentro do drone, porque meu celular é muito pesado e meu drone é muito pequeno. Assim mesmo, deixa pra lá. O importante é voar. Pronto, a minha câmera está dentro do meu rádio, meu drone vai decolar agora. Pera aí, me enganei, desculpa aí, gente. Ainda não coloquei a câmera no celular. Perdão. O celular no rádio. Agora sim, vou colocar, pera aí. O drone está calibrado, esperando decolar. Agora sim, minha câmera de celular está no rádio do drone. Agora sim, vamos decolar. Bora decolar aí. Pronto, já estou voando a 70 metros de altura. Está ameaçando chover. Estou com rajada de vento de 18 km por hora. Um vento forte aqui atrapalhando o voo do meu drone. Mas minha filmadora está filmando. Ah, quero dizer, a câmera do meu celular, na verdade, né? A câmera do meu telefone celular filma o meu drone como um vagalume lá no céu. Meu drone está parecendo um vagalume lá no céu, a 70 metros de altura. Mas o zoom da câmera do meu celular consegue focar o drone. Agora eu desci o drone um pouquinho a 100 metros de distância ao leste dos meus olhos. Olha o drone passando na minha cabeça. Opa, opa. Fiz um pouso forçado por causa do vento. Tá começando a chover aqui, viu, pessoal? Tá começando a chuviscar. Cadê meu drone? Cadê meu drone? Ah, olha ele ali no chão. Vou pegar lá no chão e vou decolar de novo. Vamos decolar mais um pouquinho. Pronto, aí está ele, são e salvo. Vamos decolar meu drone para voar um pouquinho mais, que eu quero voar muito hoje. Pronto, tá voando meu drone. Vai lá, vai subindo, vai voar 100 metros de distância ao leste dos meus olhos. E ao sul dos meus olhos está começando a chover. E ao leste está formando nuvens, que ainda não está chovendo, e o vento está forte. 18 km por hora a força do vento. E meu drone está lá como vagalume no céu, no meio do vídeo. No meio do seu vídeo, meu drone está voando a toda altura. E eu tô com o maior prazer de ver meu drone a 70 metros de altura, vagando no céu como um vagalume. Que pena que não tem imagem aérea, só tem imagem terrestre. É isso aí. Opa, peraí, o que foi que houve? A bateria tá acabando, pessoal. A bateria tá acabando e o drone tá levando uma rajada de vento para o norte. Pronto. Perdi meu drone de vista. Cadê meu drone? Cadê meu drone? Onde ele foi parar? Opa, opa, opa. Cadê meu drone? Opa, cadê? Sumiu meu drone. Não sei onde ele foi parar. Vou ter que procurar meu drone. Opa, será que ele caiu nas árvores? Ou será que ele caiu no lago, aqui do lado desse pátio, dessa praça? Que não ficou pronta por causa da quarentena do Covid-19, que suspendeu a reforma da praça. Ah, cadê meu drone? Cadê meu drone? Onde foi parar? Cadê meu drone? Onde ele foi parar? Opa, cadê meu drone? Onde é que ele tá? Tá escuro, já são 17 horas e 46 minutos. Escolheu só dois aqui. Pronto, cadê meu drone? Cadê meu drone? Cadê meu drone? Onde ele foi parar? Não estou achando meu drone. Já estou revirando o campo inteiro. E cadê meu drone?
Cadê meu drone, pelo amor de Deus? Onde é que ele tá? Onde foi parar meu drone? Opa, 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 peraí, opa, opa. Tem um negócio piscando ali. Será que é meu drone? Opa, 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 opa. Ah, não, pelo amor de Deus, tá na árvore. Tá preso numa árvore de 20 metros de alturas. O meu drone tá preso numa árvore de 20 metros de altura. Eu vou ter que atirar pedra no drone. Peraí, vou fazer uma pergunta a você, pessoal. Peraí, vocês que estão me assistindo, vocês querem que eu chame o corpo de bombeiro aqui em frente desse parque? Aqui em frente tem um corpo de bombeiro. Querem que eu chame o corpo de bombeiro para resgatar meu drone? Com a escada magia do caminhão do corpo de bombeiro? Ou querem que eu atire pedra no drone para eu resgatar meu drone? Qual das duas opções, hein, pessoal? Vou deixar aí 30 segundos para vocês me responderem, hein, pessoal. Qual das duas opções? Eu vou ali no corpo de bombeiro a 100 metros aqui do campo chamar a viatura para me resgatar meu drone? Ou eu atiro pedra no drone e derrubo ele da árvore? Qual das duas opções? Chamo o corpo de bombeiro ou atiro pedra no drone, hein, pessoal? O que vocês acham, hein? O que eu vou decidir agora, hein, pessoal? Enquanto eu vou decidir aqui, deixa aí seu. Veja aí, em 30 segundos, qual será a minha decisão? Vai vir o corpo de bombeiro ou eu vou atirar pedra no drone, pessoal? Vejam já, até já. E a minha decisão foi atirar pedra no meu drone. Vou atirar algumas pedras no meu drone a 20 metros de altura para ele cair da árvore onde ele se enganchou. Eu não quis usar o corpo de bombeiro. Deixo o corpo de bombeiro numa situação mais difícil. Aqui para mim é uma de muitas vezes que meu drone cai na árvore, em outros vídeos anteriores a esse, que com algumas pedrinhas eu consigo derrubá-lo da árvore. Vamos nessa, vamos correndo contra o tempo. Vou derrubar meu drone da árvore agora e espera um pouquinho que eu vou mostrar para vocês o resultado. Meu Olha. bichinho continua na árvore, vou tirá-lo agora com muitas pedradas. Depois de 50 pedradas, vamos tirá-lo agora na árvore. Hein? 18 horas em ponto. 10 de 5, 40, meu amigo tá na árvore. Vou resgatá-lo a 20 metros de altura com muitas pedras agora. Seja o que Deus quiser. Tá ali, meu amiguinho, tá ali, meu amiguinho. Vamos derrubar, sabe? Eu não vou filmar aqui, minha mão precisa ficar lá fora do celular para poder resgatar o drone. Daqui a pouco eu filmo ele no solo e tamo junto. Até já. Cadê minha pedrinha? Onde a bichinha foi parar? Cadê minha amiga pedrinha? Onde a bichinha foi parar? Aqui, meu amor, minha bênção de papai. Vamos resgatar meu drone agora. Ih, mão canhota aí. Ao vivo. Não é dessa vez. Espera aí que eu. Rapaz, 20 minutos de grande tribulação, 6 horas e 8 minutos e 1 minuto da noite. E tamo junto, tô no chão. São e salvo. Essa aventura maluca termina aqui. 18 horas e 1 minuto da noite. E até a próxima sexta-feira. Cai lá na árvore, eu chego em terra firme, não interessa. Eu quero voar, tô junto com você. Até a próxima. Fui.